Galera nova que tá chegando aí, sejam muito bem-vindos, tá? Meu nome é Hitoki, esse é o Escape from Tarkov, seria o seu guia. Mas infelizmente durante a partida é complicado ficar falando, então eu foco mais na play aqui pra gente tentar fazer uma play bolada, de qualidade, botar os inimigos pra voltar pro lobby. É isso aí, beleza? Então peço desculpa assim no meio da play aí, eu não fico lendo muito chat. Eu já sei que muita gente se incomoda, mas infelizmente não tem como. Senão os inimigos que me voltam pra botar pro lobby. O segredo do Escape from Tarkov é apanhar, mano. Você tem que entender que só existe uma regra em Escape from Tarkov, mano. E a regra é, você vai morrer. Ponto. Agora, o que você vai fazer pra evitar isso? É aí que entra, mano. O pensamento, mano. Positivo. Acreditar na sua habilidade. A não ser que você bater de frente comigo, hein, mano. Desiste, esquece. É Alt F4. Tá ligado? Vai embora, não, desinstala. Aí eu vou pedir até desculpa pra você, tá ligado? Mas não tem como não. Aqui, o negócio aqui é frenético. Moleque cria do jacaré, tá ligado? É complicado. Menor bolado da favela. Mas, de resto, mano, os outros inimigos, acredita, mano. Acredita que você tem chance. Eu tava esperando isso, mano. Eu tava esperando isso. Eu tava prevendo isso. Eu tava prevendo isso, mano. Na moral. Eu tô falando pra caralho. Vai chegar e eu vou tomar um só. Mano, ai, caralho. Muito bom. Pode clipar, pode clipar. Por favor, mano. Instante karma, mano. Na moral. É, Frank, exato. Falador passar mal, tá vendo? Ele tá bem aqui atrás da porta.
Boa, jovem. O que você tem mais uma? Era nada. Tem alguém em cima de mim. Falei. Eu escutei ele andando. Só que a minha arma era single fire, a dele era automática. Aí, não deu. Eu escutei ele andando, pô. Sabia que ele tava ali. Ai, meu Deus. Meu Deus. Nem vi o Skev, mano. Acho que era boss, não. Acho que era... Era o boss, mas não era o boss. Era tipo os capanga do boss, né? Nem vi, mano, o Skev. Eu vi a luz ali e falei, caralho, é a luz da lanterna de Halloween. Eu fui apertar pra deitar, mano. Quando eu apertei pra deitar, o boneco deitou de uma vez só. Deitou de vez, assim. Morri tomando tiro no braço direito, tá escrito ali. Foda, né, mano? Ai, ai, na moral, esse jogo. Capitão Treta! Estou sentindo uma treta. A treta me chama. Meu sentido tretoso. Caralho. Abaixa aí, pô. Eita, caralho! Eita, pô! Matou o cara ali, mano. Olha só, caralho! Caralho, corre aqui! Jeremias, aponta a câmera aí, ó! Jeremias! Olha lá! Atenção, senhores! Pessoal, está aqui, ó. Passando aqui nas ruas de Tarkov, na sessão de customs aqui. Passando aqui, acabar a nossa equipe de reportagem acabou ali de encontrar ali, ó. Um tiroteio rolando, um corpo caiu ali. Nesse momento, a gente conseguiu presenciar aqui. Olha só, que absurdo, gente. Gente, essa cidade tá jogada às traças mesmo, não é possível. Por favor, volta na 18 ali. Vamos chegar mais perto aqui. Vem, Jeremias. Traz a câmera. Meu Deus. Vocês viram isso, gente? Primeira luz do dia, no centro da cidade. Jeremias, vem aqui. Vamos entrevistar ali o atirador ali, Jeremias. Olha que absurdo! Jeremias, nossa equipe acabou de ser assaltada. A gente chegou ali para entrevistar o atirador e ele atingiu a nossa equipe de reportagem ao vivo. Ao vivo, gente! Que absurdo! Que absurdo! Tivemos que cortar ali as imagens ali nesse momento, por gentileza, porque o horário não permite, né, mostrar ali o sangue na televisão. Mas a nossa equipe de reportagem acabou de ser atingida por tiros ao vivo na televisão, gente. O nosso repórter chegou com o microfone ali pra falar com o rapaz não quis conversa, já chegou largando o dedo nos nossos repórteres. Tarkov realmente tá jogado às traças, eu não acredito nisso.
Como é que pode um negócio desse?